irmãos dentro da igreja. Briga, inveja. A segunda é que a gente não pode ficar na igreja com um pé na igreja e um pé fora da igreja. Os dois têm que estar na igreja e os dois têm que ter uma missão no mundo, mas sempre com um pensamento totalmente voltado com a igreja e dentro do que Deus quer, com o processo de renovação dos nossos pensamentos. O terceiro ponto que ele vai falar é sobre orgulho. Olha só, são assuntos, ele vai pulando de assunto, por isso que você passa muitas vezes e não se dá conta. Versículo 6 do capítulo 4 de Tiago, ele fala: mas ele nos dá cada vez mais graça. Por isso diz: Deus resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Aquele que é orgulhoso resiste a Deus. Aquele que é orgulhoso resiste o que Deus faz. Aquele que é orgulhoso não aceita a verdade da Escritura. Então, o primeiro pecado que o homem tem contra Deus é o orgulho. Eu sou suficiente em mim mesmo. O meu raciocínio, a minha lógica é independente de Deus. Isso se chama orgulho. Eu não preciso de Deus na minha vida. Eu não preciso de pessoas na minha vida. Eu preciso, estou só falando, hein? Versículo 6, ele nos dá cada vez mais graça quando você se coloca nas mãos de Deus. Se você ficar achando que você consegue fazer as coisas sem Ele, você cada vez mais vai fazer sem Ele. Por isso, isso diz: Deus resiste aos soberbos, orgulhosos, mas dá graça aos humildes. Provérbios 8:13. O temor do Senhor é odiar o mal, a soberba e a arrogância. O mau caminho e a boca perversa eu odeio. Deus abomina a soberba. Por quê? Porque promove uma separação entre o homem e Deus. Uma autonomia, uma independência. O orgulhoso, ele é independente de outras pessoas e de Deus. Não aceita repreensão. Não aceita ser chamado a atenção. Não aceita ser corrigido pela palavra de Deus e pelo Espírito Santo. Agora, aquele que se coloca nas mãos de Deus, cada vez mais recebe graça. Salmo 10:4, que também é um livro considerado como de sabedoria, que quer nos ensinar a ser sábios, inteligentes, segundo a sabedoria de Deus, fala: pela altivez do seu rosto, o ímpio não busca a Deus. Ímpio é aquele que é contra Deus. Altivez do rosto é um termo do Antigo Testamento para dizer orgulho, é aquele que não olha para o chão, não olha para as pessoas, não olha olho no olho, como se fala normalmente. Todas as suas cogitações são que não a Deus. Aquele que é orgulhoso considera que não existe Deus. Ele não precisa de Deus. Então, o outro ponto que ele está falando especificamente é que o cristão, aquele que se humilha perante Deus, recebe cada vez mais graça, recebe cada vez mais bênçãos da parte de Deus, tem cada vez mais as suas orações respondidas. Você vê como o assunto muda radicalmente. Por isso que é um livro de sabedoria. Cada um desse versículo tem uma mensagem de sabedoria para a gente entender, para a gente renovar nossa mente, para a gente começar a pôr em prática, guiado pelo Espírito Santo. O outro ponto que ele vai falar é sobre o diabo e o cristão. Isso, de tempos em tempos, a gente tem as duas visões extremadas. Ou tem grupo de cristão que fala que o diabo não existe, que a doença mental é uma doença, e existe doença mental, existe possessão, são coisas diferentes. Mas tem, infelizmente, cristão fundamentalista que fala que não existe possessão, que é tudo doença, e que o diabo não trabalha, o diabo não existe. E existe, a Escritura fala que quando nós estamos em batalha, essa batalha é espiritual. E existem pessoas que
saem da negativa e enxerga tudo como batalha espiritual, que é um excesso. Cai da cadeira, o diabo me derrubou. Não, a cadeira estava velha, tinha 20 anos. Não, eu vou repreender o demônio da obesidade, porque eu não paro de comer. Vai devagar. Então, nem um extremo que não existe, nem tudo que seja batalha espiritual. Tiago vai falar sobre como a gente lida com os ataques do diabo. Só com um versículo. E é um versículo chave. A gente vê muito o pessoal indo para a batalha. Tiago fala assim, versículo 7, capítulo 4. Portanto, sujeitem-se a Deus. Aquele que é humilde se sujeita a Deus. Busca a Deus. Mas resistam ao diabo. A gente tem que resistir ao diabo. E ele fugirá de vocês. Essa é uma estratégia extremamente interessante que ele coloca, divinamente guiada pelo Espírito Santo, dizendo que o cristão vai ter problema sim. Vai ter ataque do diabo. E muitas vezes a gente perde a paciência. A gente fala, mas não dá nada certo. Imagina, que coisa absurda. E a Escritura, mediante Tiago, está falando que a gente tem que resistir, aguentar aquele tempo mal de provação que o diabo faz. Porque ele foge da gente. Ele fica um tempo e cai fora. Como que o diabo age? Ele age por ações de terceiros, ele age por situações, ele age até por falar com o cristão. E muitas vezes você fica até desanimado, porque as coisas começam a vir notícia ruim, começam a dar coisa errada, mas o Tiago está falando resistir. E eu vou dar outros dois versículos para vocês sobre estratégia de batalha espiritual. A gente não vai falar sobre batalha espiritual como armadura da batalha espiritual, a gente não vai falar sobre isso porque não é o tema agora. Eu só vou falar mais dois versículos. 1 Pedro 5,8, que fala, sede sóbrios. O que quer dizer sede sóbrios? Fique esperto, o tempo inteiro fique ligado, não dê margem, cuide da sua vida, não vai dar bobeira. É exatamente isso que ele está falando. Vigiai. Ele reforça a ideia. Porque o diabo, vosso adversário, ele está falando que o cristão tem um adversário sim, esse adversário é o diabo. Ele anda em derredor, bramando como um leão, buscando a quem possa tragar ou devorar, é melhor, né? Aí ele dá umas coisas muito interessantes nessa passagem que vale a pena fazer uma ressalva. Primeiro que ele fala em derredor. Essa tradução é muito feliz, porque ele não anda ao redor, dá a ideia de uma distância. Ele fica a uma certa distância da gente. Como leão, existem diversos tipos de leão. Nós não temos, porque nós não temos leão. O máximo de leão que a gente tem, que a gente conhece, que é leão do imposto de renda, todo mundo tem medo. Mas para eles conheciam o leão. E aqui fala de um leão esperto, um leão maduro, um leão que não ataca à toa, que ele fica dando volta, dando volta, dando volta, ele só ataca a presa quando a presa está cansada, quando a presa dá motivo. Então esse é o comportamento do diabo. Ele fica dando volta, procura uma brecha na sua vida, por isso que Pedro está falando para a gente ficar ligado, para a gente tomar cuidado. É esse o cuidado, é essa a orientação. E o que ele quer fazer na nossa vida? Destruir. Ele quer devorar. E a palavra derredor é muito bem traduzida e muito bem colocada, porque ela é a ideia da ideia de distância. Salmo 34, versículo 7 e 8 fala: o anjo do Senhor, o enviado do Senhor, acampa-se, ele estaciona, essa ideia, ele está lá de guarda, ao redor do que os temem e os livra. A ideia de redor e de redor é bem legal, porque dá a ideia que o anjo do Senhor, o enviado do Senhor, o Espírito Santo de Deus, ele está nos protegendo.
numa proximidade bem maior do que do inimigo. E aí o versículo 8 fala: provai e vede que o Senhor é bom. Deus, muitas vezes, ele fala assim: me prove, eu estou aqui, me cutuca. Bem-aventurado o homem que nele confia. A confiança de Deus é alguma coisa assim fantástica. Quando você confia que Deus é bom, que Deus existe, que Ele atua na sua vida, você vai ser bem-aventurado. Bem-aventurado que as coisas dão certo na sua vida. Dá tão certo que as pessoas falam bem de você. Em contraposição à maldição, que as pessoas falam mal de você, pelas coisas que acontecem. E eu vou continuar com vocês, falar de um outro ponto que a gente vai encontrar, de Tiago, de 8 a 10. Você vê como os assuntos são, ele muda radicalmente de assunto de uma hora para outra. E a gente vai interromper hoje, aí depois a gente continua. Versículo 8 de Tiago 4 fala: cheguem perto de Deus, se aproximem de Deus, e Ele se chegará a vós. O que ele está descrevendo aí é Abacuque, é abraço. Você abraça Deus e Ele abraça você. E isso é definição de fé. Então Abacuque, quando você lê o livro de Abacuque, que Abacuque significa abraço em hebraico, ele está dizendo que Deus te abraça, você abraça. É uma situação bilateral. E é o que ele está falando aqui. Cheguem perto de Deus e Ele se chegará a vocês. Ele está falando do amor de Deus. Limpem as mãos pecadoras. E vocês que são indecisos, purifiquem o coração. Ele está falando aqui de santificação. Primeiro ele falou de fé. Você que tem fé está se aproximando de Deus, você está dependendo de Deus. E fique tranquilo, porque Ele vai atuar na sua vida. Ao mesmo tempo, Ele fala da necessidade de santificação, de purificação. E santificação é um ato que depende de nós. Deus promove a santificação em nós, sim, mas depende de nós a santificação. Nós que damos os passos. Por isso que ele fala: vocês que são indecisos, purifiquem o coração. Vocês fazem isso. Graça é ato único e exclusivo de Deus. Salvação, ato único e exclusivo de Deus. Vivificação, tornar vivo, só Deus faz. Justificação, que é o ato de tornar legalmente sem pecado para cobrança, não que a gente não peque, mas a gente não é culpado por isso, a gente tem um habeas corpus que não precisa de ministro da justiça, porque Deus que dá, chama-se justificação, também é ato de Deus. Agora, santificação depende de nós, não é algo que a gente deve ficar na cadeira esperando que Deus vai agir, porque isso depende de nós. Santificação, e vocês que são indecisos, purifiquem o coração. Olha só quanta coisa ele está falando aqui. Reconheçam a sua miséria, o seu estado natural de pecador, lamentem e chorem. Isso é figurado, ninguém precisa ficar chorando, não. Que o riso de vocês se transforme em pranto e que a alegria de vocês se transforme em tristeza. Porque ele está falando da necessidade de humilhação, de identificar que nós não somos nada sem Deus, que nós precisamos do abraço de Deus na nossa vida, que nós precisamos de purificação. Humilhem-se diante de Deus e Ele os exaltará. Versículo 10. Lembra que ele falou do orgulho, da soberba que afasta de Deus? Aqui ele está falando: quanto mais você humilha perante Deus, mais Ele te exalta. Exatamente isso. Mais Ele te abençoa, mais você recebe aquele abraço carinhoso. Hoje a gente está vivendo um negócio aí de isolamento social. Isso é um absurdo perante a vontade de Deus, porque Deus quer que a gente se abrace, Deus quer que a gente se relacione, Deus quer que a gente se ame. E as pessoas agora estão falando: não, você tem que ficar dando cotovelada. Cotovelada, desculpa, mas é jogo de handball. Eu joguei no
colegial, agora chama ensino médio, a gente aprendia a dar cotovelada. E de vez em quando alguém quebrava a costela. É bem isso. Deus quer que a gente abrace. Deus quer que a gente ame as pessoas e abrace segundo o abraço de Deus, segundo o abacuque de Deus. Essa é a finalidade de Deus como propósito para as nossas vidas. Eu gostaria só de ir para alguns versículos a mais para falar da importância da santidade. E santidade não é ficar separado. Santidade é abandonar o pecado e se aproximar da perfeição de Deus. Por isso que nós somos chamados de cristãos. A Escritura fala que foram chamados de cristãos porque eles imitavam a Jesus Cristo. 1 Pedro 1,15 e 16. Mas como é santo aquele que vos chamou, nós tivemos um chamado para a salvação pela graça em Jesus Cristo, Deus nos chama para a santificação, ele fala, sede vós também santos em toda a vossa maneira de viver. Porque santificação implica em atos. Nós agimos em santificação. Nós fazemos coisas, manifestamos a santidade. Isso é a ideia de santificação. E Pedro fala, porque está escrito, sempre quando fala porque está escrito, se refere ao Antigo Testamento, sede santos, porque eu sou santo. Deus é o máximo da santidade. Deus tem o adjetivo de santidade máximo. Deus tem essa característica de santidade de perfeição. E Ele transfere isso para nós, no sentido que Ele quer que nós sejamos santos. Ele está repetindo o que está em Levítico 11:45. E aí, ele em Provérbios, que é outro livro de sabedoria, é o maior livro de sabedoria da Escritura em termos de conteúdo, de material, Provérbios 3,34 fala, certamente ele escarnecerá dos escarnecedores, mas dará graça aos humildes. Aqueles que se riem de Deus, Deus se ri deles. É isso que ele está dizendo. Aquele que é orgulhoso, que fala que eu sou o tal, ele fala, eu vou dar risada de vocês. Vocês dão risada que não precisam de mim, eu vou dar risada do estado de vocês, filhão. Mas ele dá graça aos humildes. Vamos repetir, vamos ler de novo, Tiago 4, 8 e 9. Aproximem-se de Deus, cheguem perto de Deus, abracem a Deus, esse ato de fé, e Ele se chegará a vocês. Limpem as mãos. Todo cristão, ele é pecador. Ele não é cobrado pelo pecado. Nós não somos perfeitos. Nós procuramos seguir a vontade de Deus como exemplo de perfeição revelado pelas Escrituras e o Espírito Santo falando em nossas vidas. Mas nós continuamos pecando. Nós temos as nossas mãos mais ou menos sujas. Por isso que ele fala, limpem as mãos pecadores. É para a igreja que ele está falando. E vocês que são indecisos, purifiquem o coração. Se santifiquem. Reconheçam a sua miséria, lamentem e chorem, que o riso de vocês se transforme em pranto e que a alegria de vocês, vocês têm que abandonar isso. Humilhem-se diante do Senhor e Ele os exaltará. Nós vamos terminar agora aqui. Como eu falei para vocês, são assuntos muito diferentes. Ele falou sobre disputa, briga entre os irmãos da igreja, falou sobre amizade com o mundo, ele falou sobre orgulho, sobre o diabo e o cristão, como deve agir, e ele fala sobre a santificação. Nós vamos continuar no capítulo 4 depois, o cuidado que a gente tem, deve ter com os irmãos, e aquele que quer estar andando nas mãos de Deus. E uma pergunta que assola todo mundo, como que o cristão deve se relacionar com o mal? O mal ele existe ou não existe? O que o cristão pode fazer contra o mal? Graça e paz, vocês tenham uma boa semana, abraçando a Deus porque Ele abraça vocês. Em nome de Jesus.